Pois é. Então, agora a gente já decidiu por fazer um festival de corais, a gente já escolheu, elegeu um nome, a gente já entrou em contato com os possíveis coros que têm possibilidade de estar vindo fazer a festa conosco, né? Porque o Festival de Corais é uma festa, né? Uma festa de harmonia, uma festa de radiação de coisa boa, uma festa de união, de expressões, né? Então, assim, já entramos em contato, já formamos uma equipe para eleger o local que pode ser esse festival, né? Falamos no vídeo passado, né? Número de assentos, etc, etc. Bom, e agora nós vamos receber os coros. Temos que começar a pensar no dia do festival, como é que a gente vai receber esses coros? Bom, a gente pode ser ou decidir como um grupo apenas organizar o local, decorar o local, né? E aguardar que cada um chegue no horário marcadinho, que chegue meia hora antes, é claro, porque para a gente ter certeza que o coral chegou e que não vai estar ali na programaçãozinha e a gente tem um atraso do coral e tem que entrar outro coro. Bom, enfim, a gente pode decidir assim, ser mais criteriosos de só divulgar o horário, né, e esperar que cada um cumpra, né, com a tua obrigação. Ou a gente pode começar a pensar de outra forma, né? Que foi o que aconteceu com o nosso grupo, e pensar assim, que todos participando de um coral, e a gente vê que são muitas mentes diferentes, né? Muitos temperamentos diferentes, pessoas diferentes, e que quando a gente se reúne, às vezes acontece de ter um atrasinho de umas menininhas, ou os menininhos se perdem, ou vão passar por algum lugar, etc, etc. Então a gente sabe que isso acontece, né? Então, qual foi uma ideia que o nosso grupo teve? Nós imaginamos assim: e se cada um tivesse um serzinho que um de nós, né, que fizesse um link ou uma ligação. E então funcionasse, né, como um apoio. Foi uma boa experiência essa decisão, porque a partir daí a gente deu o nome de tutores para essa pessoa que ia fazer o link com cada coro. Então, para cada coro que fez a inscrição, nós elegíamos um tutor. E o que que é, o que que seria esse tutor, né? Bom, o tutor seria uma pessoa, primeiro, que tivesse assim uma habilidade, né, de estar entrando em contato, né, com um responsável pelo aquele coro que fez a inscrição e que gostasse de estar compartilhando ideias, de gostasse de estar fazendo amizade. Tem que ser uma pessoa, né, com essa característica de maior socialização, vamos falar assim. Então, dentro do coro, existem pessoas que têm como fazer essa função e tem outras que têm uma tônica diferente, que vão fazer outras funções e não tem essa facilidade de comunicação mais social, né? E então a gente foi escolhendo dentro do coro pessoas que tinham essa tônica. E na verdade também nós abrimos para o coro quem gostaria de fazer essa função. Isso é um ponto que eu acho que é muito legal para vocês, porque às vezes a gente pede algo para a pessoa que não é da essência da pessoa. E aí não fica legal. Por quê? Não adianta a gente ligar para o responsável do coro: oi, tudo bem? Aqui é do coral,
E nós gostaríamos de informar que tem que chegar meia hora mais cedo. Eu estou enviando para vocês a programação. E então, olha, até o dia do coral, nos encontramos lá. Eu sou o seu tutor. Se você tiver dúvida, ok, pode tirar comigo. E, bom, então, ok. Meu nome é tal. Você é o responsável? Ah, sim, sou. Ok, pode ser assim. Isso é uma tônica. Isso é... Mas a tônica que a gente precisa nesse momento são de pessoas assim, que liguem, né? Olá, tudo bem? Você fez aqui a inscrição no Festival Cantáguas. Olha, eu estou representando o nosso grupo, né? E estou entrando em contato com você, com vocês, porque eu sou o tutor do coral, tal, né? O nome do coral e de vocês. E gostaria de saber, né? Você se tem algum coordenador, secretária, com quem que eu estou falando, esse contato, né? Você é o maestro? Nossa, que coisa boa! Quantos anos tem o coro? Pega os dados do coro, né? Nós gostaríamos de agradecer a inscrição. Nós gostaríamos muito que vocês viessem para São Lourenço e gostaríamos de saber se vocês já vieram para cá, se vocês têm experiência, vocês precisam de algo, né? Vocês precisam que eu entre em contato com restaurantes aqui. Qual é o tamanho do coro? Quantos inscritos? Isso a gente tem lá na inscrição, mas é o contato. Entende? Vocês já têm algum restaurante? Porque são muitas pessoas. Vocês gostariam que eu ajudasse? Vocês já têm local para ficar, né? Qual é o hotel que vocês vão ficar? E isso é muito importante. Então, o tutor é aquele contato que faz um link com o coro e que começa então a exprimir as necessidades que o festival tem, né, de uma postura de cada coro, mas sem a rigidez, né, que a gente tem de quando recebemos somente um programa e a obrigação de chegar lá meia hora mais cedo. Eles vão fazer isso, mas de uma outra maneira, né? Então, o tutor, o que que ele vai fazer? Ele vai exprimir a necessidade de uma forma mais amigável, né? De estar meia hora mais cedo, né? Então, vai, olha, quando vocês vierem aqui, eu vou estar junto com vocês. Então, o tutor nosso, ele está em contato com o representante daquele coro. E ele está atento no dia em que é a apresentação daquele coro e o horário, ele dá um toque no WhatsApp do coordenador se está tudo bem, 1 hora antes, 2 horas antes. Oi, tudo bem, fulano? Aqui é, né, ciclano, tá tudo certo por aí? Os coralistas já estão se arrumando, já estão arrumados, a gente está esperando vocês aqui, né? E vocês poderiam vir, olha, tem apresentações acontecendo aqui. Então, o tutor é esse contato mais humano que pode existir dentro de um festival de corais.